tugging, polarized, fist raised in anger, staring down, don't meet the eyes. Everyone's a stranger, thousand tunes ringing in my ear, no time for conversation, thousand channels wired to my brain, no thought, just sensation. Don't look at me, can't you see, I don't wanna talk to you. I'm plugged into the world, I'm wired but disconnected. Wired but disconnected. No dia a dia do vídeo, a gente costuma se preocupar com a publicação diária, que é os 60 segundos. Todos os dias vai um 60 segundos ao ar na internet. E também nós temos outras coisas, que são as reportagens, que nós vamos fazer um programa quinzenal para a UNITV. Eu trabalho no núcleo de áudio, então só para produzir o programa, e não apenas os programas, mas para produzir as matérias, as reportagens que vão para os programas, é muito legal, muito dinâmico, e a convivência com as outras pessoas, não só do núcleo de áudio, mas a convivência com o pessoal do vídeo, do impresso, da web, é muito legal, é uma coisa muito multimídia. Meu trabalho no impresso, eu sou a editora, então eu tenho que ajudar os colegas com a matéria deles, pressionar um pouco para que a gente acabe no prazo, e o trabalho de acabamento final, que é a diagramação e a revisão final também. Eu apresento o Infoca 3 dias por semana, quartas, quintas e sextas, e apresento o Lente Aumento na terça-feira. Mais ou menos 20 minutos, esse é o primeiro programa que a gente está produzindo sobre o acampamento Farroupilha, a questão do 20 de setembro, então estão mais ou menos 5 pautas aí para montar um telejornal bem bacana. O núcleo de áudio tem 4 programas na grade, todos os programas vão ao ar todos os dias da semana. O primeiro é o Lente Aumento, que é um programa que debate as coberturas jornalísticas. Depois tem o Infoca, que é o maior programa da grade, que debate as principais notícias do dia. E depois tem o Resumo Esportivo, que é um programa só sobre futebol e outros esportes. Bom, o novo impresso, primeiro, ele está sendo pensado desde o início do ano, com a matéria da Bárbara. Então ela passou um semestre inteiro fazendo, elaborando e apurando a matéria dela. E no final teve o auxílio do Douglas para refinar a matéria e para fazer algumas complementações. E depois a tentativa era fazer uma diagramação que destacasse bastante a matéria dela, receber um caderno especial. A gente decidiu montar um infográfico que destacasse alguns países e mostrasse como todas aquelas informações que ela recebeu dos relatórios de associações de proteção a jornalistas. Existe uma cooperação entre a gente para que a gente consiga um transmitir ao outro os conhecimentos. A oportunidade do Jota é poder fazer várias coisas dentro do seu núcleo. Então, além de poder fazer o infográfico, eu pude fazer a diagramação do jornal. Se não foi o caso desse impresso, mas em outros eu poderia ter feito matéria também. E além disso, eu tive contato com todos os colegas durante o processo de apuração e de redação das matérias deles. O exercício no dia a dia faz com que a gente aprenda. Nem sempre a pauta que está na nossa cabeça vai ser a reportagem que a gente sempre sonhou, ou então que vai conseguir ter um final a qual a gente esperava. Eu acho que é bem diferente, às vezes tem pautas que se apresentam, pautas que a gente não gostaria de fazer, e daqui a pouco tu pensa, nossa, que legal, foi uma oportunidade de conhecer uma coisa que eu não conheceria se dependesse da minha iniciativa. Ser Jota é ser curioso. É ser multimídia. É ser inovador, consciente de que o nosso objetivo final é a comunicação.